cima. Oi, gente, oi, eu tô aqui na balança, tô balançando. Hoje é a vida de balançar. Dia bom, lá vou eu balançar. Oi, gente, tô aqui pra fazer o sorteio tudo de novo. É hoje de novo, sorteio do pessoal, pra ver quem vem aqui pra Fogueira do Adeus. Um presentão, uma presença VIP. Ah, vou pegar o papelzinho. Peguei o papelzinho. Agora eu vou ver o nome da pessoa. Nayara Nani. Aí, Nayara, você ganhou uma participação VIP. Vem pra cá, vem curtir aqui com a gente. Aqui é a Fogueira do Adeus. Se não puder vir, Nayara, mas pode vir uma amiga sua, não tem problema nenhum. Porque Fogueira do Adeus a gente não pode perder. Tem que tacar fogo em tudo. Eu aqui já preparei tudo, ó. Primeira coisa que eu vou tacar fogo é logo de cara nesse meu fogão. Que é um fogão novo. Chega de fogão velho. E aí vai juntando. Esse daqui é aquele carção. Aquele carção daquela mardita que me deu e foi embora, mardita. Foi embora. Vai embora com a Fogueira do Deus. Não quero mais nada. Ela vai embora. Ah, aqui, ó. Deixa até uns pedaços dela aqui também. Vai embora esses pedaços dela. Esse time daqui não quero saber de mais nada, não. Cansei desse time. Ixi, não dá certo, não dá certo. Esse time só me dá dor de cabeça. Inclusive tá aqui, ó. O troféu prêmio de participação. Ai, prêmio de participação. E tem chifre pra tacar fogo na fogueira. Ai, tem os pés de pato aqui que o pessoal fica me chamando de pato. De pato, vai pé de pato pra lá. Vai pra... Ah, esse aqui, ó. Dá uma olhada só. Eu te amo. Vai lá embaixo, lá com a fogueira. Não quero mais saber de mais nada. Ixi, Maria. Esse daqui é um peso demais. É peso demais da conta. É uma dor de cabeça. Essas dores de cabeça vai tudo pra fogueira também. Dor de cabeça, dor de coluna, dor de cotovelo. Axi, Maria. Vai. Vai, subiu tudo, vai. Nossa, é isso que eu tô mais leve. É isso que eu tô mais leve. Eu vou até conseguir nadar aqui. Ai, que coisa boa. Tô eu nadando aqui, ó. Tô até flutuando no alto. Ai, que coisa boa. Nossa, tô livre, tô livre. Vou sair passeando por esse mundo afora. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, que é isso, meu perzinho todo. Ai, como é que eu faço? Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, Santo Antônio, pega. Ai, já. Ai, fogueira que pega. Ai.